2x0 Palmeiras. Abração, Joe, isso aqui que é o estádio de verdade, mano. Galera, hoje estreia do Verdão, 2x0, é nóis, rumo ao título, hein? Um abraço. Galera, hoje é importantíssimo, o primeiro jogo do campeonato, Palmeiras time titular, Atlético time reserva, a gente vai com tudo em busca do título. Hoje, 3x0.